Ô, Julie, elas estão penteando o cabelo olha lá, ó. Vai sair? Pergunta pra elas se elas vão te levar. Pergunta pra elas. Vê se elas podem te levar. Pergunta pra elas, pergunta. Fala assim, eu posso ir também? Julie, você quer ir na casa da vovó? É na vovó que eu vou.